Tchau, boneca. E o Sub foi pra casa do caramba. Cachorro não. Tchau, boneca. Meu Blade se buia de novo. De buia, buia, de buia, buia, de buia. Blade, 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 Blade. Oh, não. Vamos ligar o cabo. Porque a internet está acabando. Internet não, força. Não. Estava até ficando mais escuro. Acabou. Aqui tem 12 aqui. Ah, minha proficiência. Umas coisas pra ajeitar ainda. Tirando um pouco sangue.
Esse aqui, né? Que difícil. E agora como que tá? Ela voltou a tomar um.
aí, bebê. Acabar com água. Tá pega. Tempestade fez visão. Visão do gelo. Eita. Mancha solar. Tá pega.
pode aparar. Campeão do universo. Quem que foi de corrida, velho? Vou brincar com a dominó. Eita, pega. Perfeito. Pega mais um. We'll be right back.
Maluco. Perfeito, perfeito. Olhada no senhor, finalizar. Sobrando que tá dando.
Ja, prób profil. To mój profil.